Eu te lembro do meu avô Essex. Se se viver a frente, talvez pareça de mim mal se se monta. Se as coisas mudam, mas para se nas apanhas de nada, como me diz que é o nosso. No, para se não, sabe se tu estes lendo? Mas tu estes lendo, tá? Não era a princesa, pera, tá? Não é o meu. Minha outra é só, vamos lá para o Nightmare. Meil on rõõmu.